é uma pessoa mais maravilhosa que vocês podem imaginar. É o meu filho e. Vídeo é a continuação da análise sobre o garoto desaparecido do Acre. Seu pai ia nos tranquilizar sobre o desaparecimento do seu filho. Tranquilizar todo mundo dizendo uma coisa. Mas ele hesitou, deu várias pausas. Primeiro. E mudou de assunto. Sobre as pessoas também, as maldosas. Quem não puder ajudar, não precisa, mas não atrapalhe, não façam pensamentos maldosos sobre aquilo que não existe. Primeiro de tudo, quando ele fala não atrapalha, ele não é nem um pouco específico. Não atrapalha quem, se é a polícia que está fazendo as buscas. Outro ponto é a hesitação dele. Ele não consegue fazer a frase de uma vez só. Não façam pensamentos. Isso pode significar incerteza no discurso dele. O fluxo de piscadas dele aumentou muito, isso significa não visualização daquilo que está sendo falado. Essa gagueira e essa hesitação, junto com o fluxo alto de piscadas, pode indicar um certo nervosismo. Não atrapalhe, não façam pensamentos maldosos sobre aquilo que não existe. E aqui fica uma interrogação. Não façam pensamentos maldosos sobre aquilo que não existe. Se o filho dele desapareceu, se o filho dele sumiu, o certo seria não façam pensamentos sobre o desaparecimento do meu filho. Aquilo que não existe é uma dúvida. Do que é que ele está falando? O desaparecimento não aconteceu? Ou ele está falando da crença do filho? Eu vou falar só um pouquinho de quem é Bruno. Bruno é uma pessoa. Aqui a gente vê como ele está extremamente nervoso. Pela posição dele, a gente consegue entender que tem uma mesa ou alguma superfície rígida ali embaixo que ele está apoiando o peso do corpo nos cotovelos. Agora, pela movimentação do ombro direito dele, vocês conseguem perceber que ele teve uma alteração na posição dele. Alterar o peso de um lado para o outro, de uma perna para outra, são sempre sinais de instabilidade emocional. Eu não me sinto firme onde eu estou. A única coisa que eu posso dizer... Outro ponto de nervosismo é o sistema nervoso autônomo dele. Vocês percebem que ele engole seco duas vezes seguidas. De quem é Bruno? Isso mostra que ele está com a boca e a garganta seca. Bruno é uma pessoa... Todos os efeitos da adrenalina, que só é liberada pelo sistema nervoso autônomo quando a gente fica em estado de nervoso ou tensão. Bruno é uma pessoa mais maravilhosa. Pelos olhos inquietos e pela demora em continuar a falar, podemos perceber que ele procura uma saída, uma solução, uma palavra para descrever o próprio filho. É uma pessoa mais maravilhosa. Aqui ele faz uma micronegação com a cabeça. E ao mesmo tempo contrai o músculo bucinador, expressando desprezo. Por essa descrição e as expressões faciais que ele emite, percebe-se o grande afastamento que ele tem com o filho. Ele deu atualizado aqui na foto, né? Uma coisa bem legal, todo mundo comentou. Nessa foto ele demonstra a proximidade dele com o filho. Será que eles realmente eram próximos? Uma pesquisa rápida no Facebook mostra que essa foto dele aqui é de 2012. E de lá pra cá, na linha do tempo, ele não tem nenhuma foto postada com o filho. No perfil do Bruno também, eu encontrei aqui essa foto em família, que tá o Atos e o Bruno um do lado do outro. Essa foto, obviamente, foi tirada em algum evento formal, pelas roupas que eles estão usando e pelo fato da foto não ser digitalizada, e sim uma foto da foto. Vocês conseguem ver aqui a lateral de que essa foto está presa em algum lugar. Nesses eventos formais, costuma ter uma pessoa encarregada de posicionar cada um no seu devido lugar para tirar uma foto. Nas outras fotos espontâneas em família, Atos nunca tá do lado do Bruno. Agora, irmão de Bruno não só sai em fotos com seu pai. Como também já viajou com ele. E o engraçado é que nas fotos em família, sempre, Bruno, sua mãe e sua irmã estão sorrindo. Atos e o irmão do Bruno, não. E quando foi realizada a primeira entrevista com a família, o irmão de Bruno foi a única pessoa que se recusou a falar com as câmeras. Por que será? Apenas Rodrigo, o irmão gêmeo, não quis participar. Ok, eu posso estar viajando na maionese. Mas vamos analisar essa última entrevista do Fantástico. Vamos ver o que acontece quando ele responde a pergunta do repórter. Pa,
Para o irmão gêmeo, ele andava muito magro. Nesses últimos 20 dias... Vocês podem ver que ele dá a resposta, mas pra onde vai o olhar dele? E que expressão facial é essa? Vamos ver? Músculo risórios, tensionando a boca, esticando ela na horizontal. Narinas dilatadas, tensão embaixo dos olhos. Olhos bem abertos. Isso aqui é medo. Mas por que que ele tá com medo? E aliás, pra quem que ele tá olhando? Rodrigo está olhando pro seu pai, Atos Borges, enquanto dá a resposta. Ele poderia estar checando na expressão facial do pai a aprovação, se o que ele falou tava certo. É o meu filho. E... diferente da gente, e graças a Deus é meu filho. Meu filho. Boca aberta, esticada na horizontal. Narinas dilatadas. Sobrancelhas pra cima. Medo. Ele exibe isso logo antes de falar da suposta história do filho. Aqui temos uma grande pausa. Vou contar um pouquinho da história dele. É coisa rápida, mas eu quero que, pra poder, de repente, acaba com toda essa conversa errada que está acontecendo a respeito dele. Ele não fala, para acabar com toda essa mentira que estão inventando sobre o meu filho. Conversa errada é, mais uma vez, ambiguidade. Ele umedece os lábios, mais uma vez sua boca está seca. Teve um ponto de tensão e ansiedade. O Bruno, há 4 anos, ele vem fazendo um projeto. O projeto são livros de... Repuxou no canto da boca, desprezo. Fechou os olhos, não visualização, e fez uma negação com a cabeça. Projetos são livros de todas as espécies. Ele já leu tanto livro. Ele já leu mais de 1000 livros. Aqui ele tem um afastamento. Logo após falar que o Bruno já leu mais de 1000 livros. Ele já leu mais de 1000 livros. E em cima desses livros que ele leu, ele já fez várias experiências. E ele queria fazer isso aí. E fez. E fez da maneira mais maravilhosa do mundo, que quem não viu ainda vai ter o prazer de ver. Vocês vão ver que tudo que ele fez tem um fundamento. Eu contei por quanto tempo ele fica falando sobre os livros do filho. Ele começa a falar sobre os livros aos 2 minutos e 15 segundos do vídeo e termina de falar sobre os livros aos 7 minutos e 20 segundos do vídeo. Mais de 50% do vídeo é apenas falando sobre livros. Tudo que ele fez tem um fundamento. Ele diz que fez isso tudo. Ele disse isso como e quando? Se os livros foram achados quando o garoto já não se encontrava mais na casa. Para poder mostrar, não só para nós, mas para muita gente, que alcance o máximo de gente possível, que essa obra dele é para poder ajudar a humanidade. Aqui a gente tem um combo mentira. O primeiro dele é o excesso de agregadores que ele coloca nesse discurso para poder ganhar tempo enquanto pensa numa boa resposta. O segundo deles é a microexpressão facial de medo. Ele engole seco, mostrando adrenalina e a tensão no corpo dele. E nesse estado de tensão, nosso corpo é energizado com adrenalina e noradrenalina na corrente sanguínea. Isso faz com que nossos músculos fiquem enrijecidos e tensionados. E como as duas pregas vocais, localizadas no interior da laringe, são feitas de tecido musculoso, ele também é tensionado. E essa alteração causa alterações na nossa voz, ficando um pouco mais aguda, contundente ou até rouca. Para poder ajudar a humanidade. E eu agora vou dizer que... são 15 livros que ele fez. Isso é uma classe decifrada ainda. Por que ele fez essa nota? Deixa eu continuar, pegar para alguém, quando ele fosse roubado. E não tem como roubar. Ele está lá com a obra dele, toda lá transcrita, com a escrita dele mesmo, que eu, especialista nisso, para poder passar para todo mundo. E essa obra dele vai ser publicada. Eu vou publicar essa obra dele toda. Toda ela vai ser publicada. Quem não viu, acha que é coisa de outro mundo, realmente é coisa de outro mundo mesmo, porque aquilo que ele fez é lindo, maravilhoso. Tem uma pausa desnecessária depois que ele fala aquilo que ele fez. O que ele fez. Aí tem uma negação com a cabeça, ele comprime os lábios antes de falar que aquilo é lindo. Comprimir os lábios antes ou depois de contar algo está relacionado ao mutismo. Tentar calar a boca antes que ela fale aquilo que você não quer falar. Uma mentira. E por fim, ele faz um afastamento. Maravilhoso. É uma coisa diferente. É uma coisa que emociona qualquer um que entra na... Agora eu acredito em tudo que ele fez. Pena que eu acreditei.
Pena que eu acreditei. No momento que ele não está lá. Como eu já expliquei pra vocês, quando a gente tá mentindo, precisamos pensar em tanta coisa que isso sobrecarrega o nosso cérebro, fazendo com que ocorram os famosos vazamentos, onde sem querer deixamos vazar informações verdadeiras sobre a mentira que a gente tá contando. Prestem atenção na frase dele, vamos supor que ele não tivesse vazado, pena que eu não tô acreditei. Vamos supor que ele tivesse conseguido mentir, olha o que ele falou, pena que eu não acreditei no momento que ele não está lá. Pena que eu acreditei. No momento que ele não está lá. Se eu não acredito no momento que ele não está lá, é agora que ele não está lá. Quer dizer, eu continuo não acreditando nele, porque ele não está em casa. Mas ele vai voltar, ele vai conversar com a gente, vai perdoar a gente, porque ele foi... E outra coisa... Quase que o senhor se entrega, hein? Ele respira bem fundo, quase pula na cadeira. Aí temos a microexpressão facial de medo. E outra coisa... E mudou a pauta do assunto. Ele foi pra onde? Fazer o quê? Por que o senhor tá tão tranquilo? O senhor tem certeza que ele tá bem em algum lugar quente, com Wi-Fi e ar-condicionado, que ele vai ver essa mensagem? Isso que eu vou falar aqui agora é só pra ele. É isso aí, pessoal. Meu nome é Vitor Santos, esse foi mais um Scan, e eu também queria agradecer o meu amigo Lucas Corte por ter me ajudado. Não se esqueçam de enviar seus vídeos, enviar seus pedidos. Eu agradeço a todos vocês que estão comentando. Eu dou muita risada com os comentários, então por favor não parem, é muito bom. E sempre que vocês tiverem dúvida, pode deixar aqui que eu vou responder assim que possível. E até semana que vem.